sofro na da prisão. Para quem não me conhece, algumas que não me conhecem, sou a editora do Cordel. Aqui em 2002, por brincadeira, tinha a nossa editora já há uns anos, 5, mais ou menos, estava de 5 anos, e nós íamos editando, nós porque somos 3. Tínhamos 5 anos e como não tínhamos assim dinheiro para ser uma editora como as outras, com uma cara decente, a publicar muita coisa e a pedir dinheiro aos bancos, então começámos na brincadeira a fazer livro de cordel, que nos proporciona o computador, qualquer pequeno programa, nos proporciona fazer livrinhos e o cordel em memória dos livros de cordel. Ora bem, que não usavam o cordel assim, não é? Só eram pendurados no cordel. Ao fim de 2 ou 3 livros, conversámos com a Ana Paula, que já conhecíamos, e enfim, foi aí foi onde Deus nos ajuda, porque eu nunca mais parei de trabalhar. Devo, na verdade, apenas deve o seu... a sua expansão à Ana Paula e ao IEL. Ao IEL. Sem dúvida. Ah, não, e à Ana Paula, que abriu portas para toda a gente e mais alguém. E assim, eu posso-vos dizer que assim, nesse primeiro ano de cordéis, que foi 2002, fizemos 11 livros que podem alguns não ser de cordel, que está aqui. Mas depois, por aí fora, até hoje, até ao dia 3 de novembro, houve um ano, por exemplo, 2 anos. 2008 fiz 68 livros, 2009, 69. Ora bem, quando a coisa decresce é porque eu também faço umas investigações por conta própria, para quem não conhece, cartas de jogar portuguesas e brasileiras e etc. E então foi o ano em que eu recebi aqui os colecionadores do mundo todo e organizei eu a programação, tudo e mais alguma coisa, e tive finalmente que escrever um livro que desde esta altura em que comecei a fazer cordel estava parado. E tive que fazer isso tudo tipo em 3 meses, o que foi uma loucura, tendo em conta que há 13 anos que eu estava parada, portanto, bom. Acontece que eu nunca tinha feito contas apenas. Isto para vos provar que esta coisa que nós chamamos a nova literatura de cordel está cheia de saúde. Eu não tenho mãos a pedir. Há muita gente que se interessa, ainda que a nossa editora, por publicar assim genericamente, e neste momento temos 477 títulos, nós não constamos em listas de editoras em Portugal, na grande maioria das coisas. Nós não existimos. A verdade é que temos mais livros publicados que a grande maioria de editoras que por aí andam cheias de nomes. Ora bem, e quando eu me pus a fazer contas para vir aqui, para vos dizer da saúde disto, assim, há uma coisa que eu não precisava de contas, é que aqui há 2, 3 anos foi criada em São Paulo, no Brasil, uma editora chamada Arte Livros, para publicar livrinhos de cordel como estes nossos. E, portanto, temos um intercâmbio, quando queremos, mandamos para lá, e eles imprimem lá, e eles mandam para cá, e nós imprimimos cá. Desculpem, mas... Ora bem, pois continuando as contas, iniciei outro dia a 31ª coleção, nestes livrinhos de cordel, que tem a ver com a ecologia humana. Nós trabalhamos ligados a grupos de investigação e também a instituições, não é? Tal como trabalhamos com a IEL, que tem 2 coleções, não é? 3. E patrocina muitos outros livros, tem patrocinado. Trabalhamos com grupos que se chegam a nós, arranjamos coleção para aquele grupo, etc. Neste momento temos 14 instituições e grupos de trabalho com os quais trabalhamos. E dessas 31 coleções que temos agora, sendo que a última é a Ecologia Humana, que eu não sei se já tinha dito, que é uma nova cadeira da Universidade Nova, 2 das coleções são dirigidas a partir de São Paulo, no Brasil, e uma dirigida a partir de Valência. Enfim, temos 360 autores neste momento, 14 países. Eu nunca tinha feito contas, eu fiquei abismada. Desses autores todos, 65 são estrangeiros, sendo que a grande maioria é brasileira. E depois temos Brasil, Itália, Estados Unidos, Espanha, França, Roménia, Reino Unido, por fora Colômbia, Peru, Moçambique, Holanda, Peru, já tinha dito, e Colômbia. Ora bem,
isto é uma loucura, muitas vezes publicamos nas próprias línguas porque as nossas dificuldades também de arranjar quem traduza, não é? Porque toda a gente quer sempre os livros à pressa, agora estamos nesta época de Natal e de repente eu devo ter recebido cerca de 20 livros. Ah, porque lembrei agora, é Natal, era tão engraçado, mas ninguém se lembra que para mim também é Natal, mas pronto, mas seja, eu vou, faço sempre aquilo que eu posso. Milagres, costumo dizer que é em Fátima, mas eu faço qualquer coisa. Posso. Mas, porque assim, nós começámos a editora porque achámos que queríamos trazer ao público muito acervo português que estava esquecido e que, ao qual ninguém ligava. Começámos com os contos, que até, enfim, nem teve a ver inicialmente com a Ana Paula, foi o nosso princípio, eu, na altura, investigava lendas portuguesas, ainda hoje investigo e trabalho o assunto, mas já sob outros modos, fazia as recolhas literárias e, portanto, tenho algumas antologias. E dar a conhecer o que estava esquecido em bibliotecas, perdido na poeira, que ninguém já queria saber, e que não é que as pessoas não quisessem saber, era apenas porque não era trazido a lume e, portanto, as pessoas desconhecem genericamente. Então, era essa a nossa ambição. Eu acho que nós ultrapassámos essa ambição, conseguimos passá-la a muita gente e, assim, olha, continuamos todos os anos a abrir coleções que, no fundo, têm a ver com o nosso património. E porque eu sou uma apaixonada deste país, não tenho vergonha nenhuma de dizer. Outro dia chamaram-me chauvinista e patriota e não sei o quê. Chauvinistas, não havia nenhuma razão. Patriota, sou sim senhora e tenho muita honra nisso e acho que devemos ser todos. Não sou eu, todos. Porque sim, nem vou dar razões, não é? Estas coisas são do coração e de outras coisas, mas pronto. Eu não sei o que mais é que esperava que eu viesse dizer, um pouco que eu podia dizer, no fundo já disse, é das possibilidades que isto tem. E tanto tem possibilidades que há aí pequenas editoras que já foram criadas a fazer livros semelhantes. Não tem o problema que a gente põe, não é? Eu dava a trabalhar, me arrependi milhares de vezes de pôr o cordelinho, mas agora não posso desistir, mas não tenho cordelinho, mas fazem exatamente a mesma coisa. E pronto, trabalhamos às vezes para o momento, é preciso para o momento fazer coisas, aconteceu agora para o São Martinho, fizemos este, tem provérbios ligados à época de São Martinho, eu fiz um outro credo borracho, que também tem a ver com o São Martinho, com sermões de São Martinho ligados aos bêbados, etc. Mas tudo o que ao longo do tempo temos conseguido, por exemplo, em termos de vinho, temos, e dos bêbados, temos tentado corrigir tudo o que encontramos de antigo, mas também temos publicado literatura de cordel antiga, em especial ligada agora à comida. Outro dia publicámos o que é, não sei o que é, de bacalhau, não me lembro. Também está na feira do livro, que amanhã vocês podem ver. E eu, na minha parte, que se liga às cartas de jogar, eu tenho buscado tudo o que encontro e lhes agradeço até que os brasileiros, se tiverem textos ligados a jogo de cartas, ou jogos, seja o que for, que eu faço parte também de um grupo de estudo dos jogos em Portugal, não jogos tradicionais, todo o tipo de jogos. Portanto, isso interessava-nos também. E eu tenho estado, tudo o que eu encontro ligado a jogos, tenho estado, em especial de cartas, tenho estado a publicar os folhetos. E alguns deles, que são muito curiosos, o que já existe impresso, são curiosos, há um que é Jornada Real Vista por Cartas Jogadas, do Tomás Pires, falta-me um dos nomes. Não é Tomás Pires, esse é o Ellen Jan. Bom, eu já me lembro que eu anotei quase linha a linha toda a terminologia de jogos que ele utiliza. Mas outro dia encontrei um manuscrito em Évora que contesta este e tem muito mais jogos e vou ter que passar assim, tipo 15 dias, a anotar aquilo porque é de uma dificuldade enorme. E, portanto, porque o folheto traz-nos, enfim... que eu acho que o nosso folheto, apesar de alguém ter dito, acho que foi... Que o nosso folheto era muito semelhante ao brasileiro, afinal. Mas eu acho que o nosso folheto é bem diferente. Nós não temos este repentismo, este cotidiano
no folheto. E muito menos agora, não é? Vocês mantêm essa tradição ainda viva. E nós não temos isso. Não é? Temos um pouco nas décimas que o Alentejo de vez em quando se fazem, mas é só, não é? Eu acho que o nosso folheto é francamente diferente. E é engraçado, pronto, eu nunca... Eu sou muito ambiciosa, portanto, aquilo que vocês estão a fazer, onde fazer livrinhos do meu cordel, para a Ana Paula publicar, não sejam pequenos resumos com os estudos disto. Ana Paula não, quem publica é a Fernanda. Não, mas é nos seus livrinhos. Porque eu acho que é muito curioso isto, porque eu estava ali a ouvir e disse assim, isto é um mundo... Mas é um mundão, é um mundo, é um mundão. E é completamente desconhecido aqui para a grande maioria das pessoas e eu achava muito interessante. É claro que, dadas as vicissitudes deste país, temos cada vez menos sítios onde pôr os livros à venda. Mas pronto, vamos pondo onde podemos. E de qualquer maneira estão sempre na internet e nós... Eu chego a mandar, quando me pedem do Brasil, eu mando em PDF, porque é tão caro mandar um livro, custa 3€, que eu mando em PDF, prefiro. Em Selman Borla, quero lá saber, não vou ganhar a vida a vender um livrinho de cordel. Não é? A pessoa vai pagar de portes, pá, e umas 4 vezes mais do que eu me custa ao livro, custa-me a fazer coisas dessas. Portanto, eu acho que estamos aqui para fazer intercâmbio com toda a gente, que é o que eu gosto. Eu mando de Borla, que é preciso, não coiso. Não, porque a gente não está nisto para ganhar dinheiro. Nós fizemos esta editora, já éramos todos de uma certa idade, não fizemos esta editora com um intuito de negócio, mas com um intuito de espalhar conhecimento e de coisas que nós gostávamos, cada um. E, portanto, não, claro que a gente precisa de manter a coisinha mais ou menos a funcionar, que haja o mínimo para pagamentos da vida. Mas não precisamos de mais nada, não recebemos um tostão pelo trabalho que fazemos, nenhum de nós. Trabalhamos todos gratuitamente e temos o maior dos prazeres em fazer isso. E já disse tudo. Não tenho mais nada a dizer.